O Congresso Nacional reinicia hoje, na verdade amanhã, segunda-feira, normalmente não tem sessão e nem atividades em Brasília, seja na Câmara, seja no Senado, mas reinicia essa semana suas atividades. Semana decisiva, estratégica para o governo Michel Temer na tentativa de aprovar a reforma da previdência na semana seguinte à do Carnaval. Claro que não, naquela semana que praticamente se encerra e se inicia com quarta-feira de cinzas, lá no dia 20 e 21. Hoje, faltam em torno de 50 votos para uma votação com segurança, 320 considerando a necessidade de 308. O placar de Santa Catarina é amplamente desfavorável. Dos 19, 16 deputados federais e três senadores, o governo conta hoje com cinco votos, dos dois senadores tucanos no Senado, Dalírio Beber e Paulo Bauer, do deputado tucano, Marco Tebaldi, dos dois pendemistas do Oeste, Celso Maldaner e também Valdir Colato, e um quinto voto. Aliás, não, totaliza os cinco. Contra sete, oito restante indecisos. Portanto, situação para lá de periclitante para o governo Michel Temer, que vai definir o seu rumo enquanto governo com a votação da reforma previdenciária.